o programa de hoje está voltando. Hoje nós temos mais uma notícia ali do Oriente Médio. E essa é bombástica. Foi agora essa semana, na quarta-feira, dia 6, que isso começou a ser veiculado nos canais internacionais. A primeira notícia é que um comandante do alto escalão do Irã, ele diz que uma guerra contra os Estados Unidos é bem-vinda. Isso foi em resposta ao que o John Kerry disse recentemente, que a pauta que estava sobre a mesa não exclui um ataque ao Irã, uma ação militar contra o Irã. Então esse comandante, Hossein Salami, ele disse que uma guerra contra os Estados Unidos é bem-vinda. E ele afirmou que o Irã vem se preparando para ter uma guerra e que vai mostrar ao mundo o poder que ele é. E ele deu uma direta para os Estados Unidos. Ele disse: olha, os pilotos que invadirem nossos céus, eles fiquem certos que serão os últimos voos deles, porque nós os derrubaremos. E nós vamos juntar todo mundo islâmico contra os Estados Unidos. Então veja que ele falou isso esta semana, quarta-feira de maio, dia 6. E um outro comandante lá também, um tal de Hassan Abbasi, ele disse que não, o Irã não vai descansar enquanto os Estados Unidos não se tornarem uma república islâmica, que esse é o alvo dele. E ele disse que reafirmou que a oposição do Irã contra os Estados Unidos é um valor fundamental e que eles não vão abrir mão. Então veja que o mundo, nos nossos dias, está respirando um ar de guerra. O John Bolton já disse que lá, ex-secretário, ex-embaixador dos Estados Unidos, já disse que Israel já deveria ter atacado o Irã. Então muita gente está insuflando para que venha acontecer essa guerra. É o que está escrito em Mateus 24, que nós veríamos guerras e rumores de guerras. Então nós estamos vendo rumores de guerras e guerras. Ali a Arábia está atacando ali nas bordas do Irã, o Iêmen, e é África, é convulsão no Brasil, convulsão na América Central, América do Sul. São as guerrilhas, as guerras e rumores de guerras. Nós estamos vivendo os últimos minutos, não são nem dias, os últimos minutos aqui na face da Terra antes da tribulação e antes do arrebatamento. O arrebatamento se aproxima e a tribulação irá começar. A perseguição aos cristãos está acontecendo a nível mundial, não só de forma verbal, como de forma física. Esta semana passada, uma senhora estava pregando dentro de um ônibus, eu acho que era no Uruguai, e uma mulher se levantou e a colocou para baixo, dizendo que não queria ouvir aquilo. Esse vídeo está na internet, em espanhol, e veja que nível estamos chegando, mas tudo isso é cumprimento profético. Por isso nós estamos sempre dizendo: coloque a sua vida no altar do Senhor, seja um homem, a mulher, um jovem de oração. O tempo é de buscar o Senhor, o tempo é de arrependimento. Eu já tenho afirmado aqui nos vídeos que 2015 será um ano muito difícil para o planeta inteiro, incluindo aí o Brasil, é claro. E nós estamos vendo até uma nova forma de doença, um novo vírus que está derivando da dengue aí, o Zika vírus, já chegou ao Brasil. Então veja que coisas que nem imaginávamos já estão chegando ao Brasil, tornados violentos, que houve ali em Xanxerê e o Rio Grande do Sul. Então veja como está o mundo inteiro nesses minutos pré-arrebatamento, pré-tribulação. Então, que você fique no caminho do Senhor, não saia nem para a direita nem para a esquerda, e volto a afirmar: o tempo é de busca do Senhor, o tempo é de estarmos orando, o tempo é de estarmos clamando pela sua misericórdia, e que você que está aí do outro lado possa encarar que a Bíblia não é um reles livro, como muitos dizem, um livro histórico do antepassado, do passado. Não, é o livro mais atual na face da Terra, porque tudo que nós estamos vendo hoje já está escrito há mais de 2.000 anos. Então, esta é mais uma notícia do programa Jesus Está Voltando, que um comandante do Irã diz que uma guerra contra os Estados Unidos é muito bem-vinda, porque vai mostrar o poder do Irã para todo mundo. Que Deus te abençoe poderosamente e fique ligado no programa Jesus Está Voltando.